Oi, gente. Assistiram mais você? Maravilhoso, né? Queria comentar com vocês rapidamente. Tem várias pessoas perguntando se eu já falei com a Ayrton sobre o irmão dele. Sim, eu falei ontem à noite com os dois. Obviamente, ele não recebeu a notícia bem e chorou muito. Mas depois ele teve que se recompor porque haviam vários compromissos, coletiva de imprensa e tal. Mas ele está com a emoção à flor da pele. Então vocês estão vendo que ele acaba chorando por qualquer coisa. Mas é uma reação também normal depois de um confinamento como esse tão longo. Ele vai melhorar já já, eu sei disso, ele é forte. Queria agradecer a todo mundo que se preocupou. Eu sei que ele não vai olhar esse story porque ele está doidinho, não está conseguindo usar nem o celular. Eu que estou mostrando para ele as coisas. Então, em 24 horas vai sumir, fica só entre a gente. Mas evitem perguntar, porque senão vai ser difícil para ele ficar ouvindo isso toda hora.